con los terroristas. Comunicado rápido aqui, galera. Se você tá afim de comprar um Minecraft original e não sabe aonde comprar e não sabe qual loja comprar, galera, você pode optar por comprar na minha loja, a valeshop.com, mano. Lá a gente tem conta a partir de R$24,99. É uma conta só sua, galera. Então eu aconselho você entrar no grupo do Discord, que fica bem mais fácil da gente se comunicar por lá. Link no comentário fixado. Fala, galera, beleza? Nerdkisser, todos bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, meus consagrados, tô trazendo aqui pra vocês essa série maravilhosa que tá indo muito bem. Mano, tá indo muito bem no canal, galera. Que demais! Então, galera, já adianto aqui pra vocês, mano. Se você tá gostando dessa série, deixa seu like aí. Que o Delete o Vale vai trazer mais vídeo dessa série aqui. Eu tô curtindo bastante jogar, porque a minha ilha tá ficando muito massa. E hoje vai ficar mais massa ainda, porque a gente vai fazer um spawn. A gente vai fazer um lobby, estilo servidor, aqui na nossa ilha. Pra receber os players maravilhosos que vêm pra cá. O que que é isso aqui? Beleza, não? Muito Delete. Ah, que fofinho. Tá, galera, olha só. Eu tava dando uma aumentada aqui na minha farm de cacto. Que eu tava dando uma olhada, mano. Melancia. Eu fiz uma farm muito grande de melancia. E, sinceramente, é meio chato farmar com melancia, né? Não vou negar pra vocês. É muito chato. Ó, tem uma Q aqui, velho. Eu tava vendo, galera, que as coisas que mais vale a pena pra farmar é cacto e máquinas, mano. E olha só. Eu tenho aqui algumas máquinas de ouro, galera. Que eu tava dando uma olhada pra me ver qual que vale mais a pena farmar. Eu tenho uma de ouro aqui. Eu tenho tudo isso aqui de máquina de ferro. Inclusive tem mais duas aqui, vamos completar. E galera, olha o tanto de máquina de diamante que eu tenho. Mentira, é só bloco mesmo. Trolei. Mano, eu tô com um leite aqui, velho. Só que esse leite tá quente, mano. Tá quente, velho. Tá um calor infernal aqui na minha casa. Ah, ai, gostoso. Tá, galera, eu vou fazer o seguinte, mano. Deixa eu vir aqui na barra loja. Eu configurei aqui umas teclinhas. Pra quem não sabe, tô usando o LabMod aqui. Deixa eu ver se posso mostrar isso aqui pra vocês. Ah, posso mostrar sim, olha só. Achei que tinha senha minha aqui, tá ligado? Eu configurei algumas coisas aqui, galera. Olha só, pra dar barra loja eu coloquei aqui no insert. Pra dar fly eu coloquei no home. Aí, galera, eu configurei aqui pra abrir os PV e pra dar barra hell, né? Pra curar a fome. Isso aqui ficou muito bom, velho. Mas então, galera, tô pensando em fazer aqui um spawnzinho bem da hora, mano. E fazer aqui algumas coisas, alguns caminhos, né? Que vem pra nossa farm de pedra. Outros caminhos que vai pra nossa farm de cacto. Pra nossa farm de melancia. E pra esse canto aqui, galera, que eu quero fazer o seguinte. Eu quero fazer um armazenamento de baú. E eu quero fazer um lago aqui, velho. Vai ficar um laguinho aqui. Eu nunca fiz um lago no Void, mas eu acho que vai ser um negócio bem da hora, velho. Bem divertido. Mas pra isso, galera, precisamos ver o tipo de bloco que eu quero fazer isso aqui, velho. Eu não sei ainda, mano. Eu não sei se eu faço com argila. Tá, galera, vamos fazer o seguinte, mano. Eu vou comprar só um desse aqui, que eu quero fazer um teste. Eu quero fazer um teste de degradê. Não degradê, mas pra ver se os blocos combinam. Eu vou comprar um brick desse aqui, que eu tava precisando fazer, mano. A chapada aqui de cima, galera. Assim, velho. Cara, eu acho que vai ficar muito interessante, velho. Nossa, eu acho que vai ficar muito interessante isso aqui, mano. Só que pra isso, galera, eu precisava de pedra, mano. Eu precisava de muita pedra, inclusive. E a minha farm de pedra aqui, tipo, essa farm aqui é boa, tá ligado? Porém, ela enche inventário de minério. Se bem que eu posso colocar tudo pedra aqui, né, velho? Ah, galera, é o que eu tô precisando fazer, mano. Vocês estão vendo ali que o meu nível da ilha tá em 1000? Então, mano, eu tô precisando fazer o seguinte, galera. Eu tava vendo que muita gente tá colocando o quê? Tá fazendo o quê? Colocando diamante na ilha e subindo torre de diamante pra subir o level. Porque esse diamante eu acho que é o bloco que dá mais level aqui na ilha. Eu tava precisando fazer o quê, galera? Colocar o diamante aqui, ó. Porque eu não preciso ficar ostentando, tá ligado? Mas então, galera, o que eu posso fazer, mano? Posso colocar o diamante aqui, ó. Aí nossa ilha vai ficar mó simplesona, tá ligado? Vai ficar mó bonitinho os detalhes, tudo bonitinho aqui. E não tem nada de diamante, nada feio, tipo, prejudicando a paisagem do negócio. E o level vai estar lá em cima, velho. Galera, olha só, mano. Peguei aqui algumas pedras, algumas coisas. Eu tô aqui num site, galera, chamado Plots. Esse site aqui é aquele site que você faz esferas, negócio A4 lá. E vai construindo aqui no Minecraft, né? Porque ele detalha pra você certinho o tanto de bloco que você vai usar e tudo mais. E eu não vou usar nenhum esquemático aqui, galera. Porque eu vou fazer esse negócio aqui na marra, tá ligado? E vamos fazer o seguinte, cara, vamos colocar com pedra por enquanto. Porque eu quero ver certinho o diâmetro que vai ficar isso aqui. Eu preparei aqui um círculo, galera, de 4 por 4 por... Pera, círculo por 4 por 4 não existe, mano. O bagulho é quadrado, tá ligado? Tá, mas deixa eu contar aqui. 1, 2... Beleza, galera, olha só, vamos ver se vai formar um círculo. Vou fazer aqui certinho aqui a conta, hein. Coloca 4 aqui, 3 assim, 3 assim, 4, 3, 3, 3, 4, 3. Galera, olha só.
Perfeitinho, mano. Perfeitinho, cara. Galera, não sei se vocês já repararam, mas eu adoro construir no Minecraft, velho. Eu acho que uma das coisas que mais me prende nesse jogo é construir, entendeu? É que você criar as coisas, mano. E, tipo, depois você olhar pra trás, tipo assim, ó. Você constrói, depois você olha pra trás e vê, nossa, olha o que eu fiz, sabe? Olha o que eu. Nossa, é muito divertido isso, mano. Tá, galera, vou fazer o seguinte, mano. Agora eu vou ter que subir o pé, porque esse redondo aqui, ele vai ficar lá em cima, tá ligado? Vou ter que subir aqui, deixa eu subir já. Pra mim também ver o tamanho que vai ficar isso aqui, né? Eu acho que vocês não estão entendendo nada, tá ligado? O que eu tô fazendo aqui, mano. Vocês só estão assistindo aí porque vocês gostam de mim, mano. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Beleza, galera, fiz aqui o pilar, mano, que vai sustentar todo aquele. É porque a gente vai fazer uma esfera aqui, tá ligado? A gente vai fazer uma esfera e vai tentar decorar ela pra ficar bonitinha. Na verdade, a gente vai fazer uma meia esfera, como se fosse uma bacia de cabeça pra baixo. Deixa eu pegar aqui de novo no plots. Deixa eu vir aqui, que agora a gente vai ter que fazer aquele mesmo desenho, galera. Esse mesmo desenho a gente vai ter que fazer aqui em cima, tá ligado? Só que eu não sei o que que eu faço, mano. Aí agora. Agora chegou a hora, mano. Eu não sei o que que eu faço, bagaço, tá ligado? A few moments later. Galera, olha só, mano, eu fiz aqui com slab e ficou muito bonito, velho. Ficou lisa a textura, tá ligado? Mano, eu acho muito da hora essa loteria, galera. Tipo, eu acertei duas vezes seguida uma vez, velho. E o Johnny me baniu porque eu tava usando hack. E eu não tava de hack não, galera. Foi mó cagada, eu acertei duas vezes seguida, mano. Você é louco. Quem tava no server aí viveu pra contar a história, tá ligado? Pra presenciar o bagulho. Mas então, vamos colocar com slab aqui que eu gostei, mano. Acho que daí dá pra nós fazer isso aqui com pedra lisa, eu não sei. The next morning. Galera, olha só, mano. Eu troquei aqui os pilares, eu coloquei slab. Eu acho que ficou bem melhor, porque agora vai chamar mais atenção aqui, ó. O que a gente for fazer aqui em cima, né, mano? Deixa eu pegar aqui a fotinha que eu tô me inspirando. Cadê? Onde que tá? Tá aqui, cara. Eu precisava, galera, de pedra lisa. Na verdade, eu não sei, mano. Se eu faço com pedra lisa, se eu faço com esse bloco aqui mesmo. Será que dá pra me fazer uma intercalação com isso aqui, velho? Pior que não vai combinar muito não, velho. Não vai combinar com isso aqui não. Beleza, galera. Agora chegou a hora pra mim voltar pro site Plots e fazer aqui agora o círculo que eu queria fazer, né? Na verdade, eu vou fazer mais ou menos uma meia esfera aqui. Deixa eu vir aqui, abrir o site. Beleza, mano. Vamos fazer aqui então, olha só. Começa aqui, três. Eu não sei, mano. Tô perdido. Beleza, galera, primeira parte do círculo a gente fez. Deixa eu já quebrar isso aqui não vai precisar mais, que é só pra demarcar mesmo o espaço. Beleza, minha gente, agora eu vou subir mais um aqui, ó. Tomando forma aqui nosso círculo, velho. Vai ficar muito massa isso aqui, mano. É, tá ficando meio estranho, galera, eu sei. Mas na hora que a gente fazer o acabamento vai ficar muito legal, mano. Very next evening. Bom, galera, aconteceu um probleminha aí, velho. Eu tava gravando com o F9, né? Tipo, com o gravador de vídeo, isso aqui. E também tava gravando, galera, com o replay mod, velho. Só que eu não sei o que aconteceu com o replay mod, deu uns problemas e eu não sei o tanto que gravou, velho. Sinceramente, eu não sei. Eu vou ver se aí na edição da depois, tá ligado? Ai, meu Deus do céu, mano. Mas eu fiz aqui algumas paradinhas. Olha só, galera, eu vou mostrar pra vocês como ficou esse aqui certinho. E, cara, ficou bem da hora, mano. Eu tive que subir um pouquinho mais, porque tava meio pequeno. Então eu tive que refazer aqui, galera, uma boa parte dessa estrutura aqui, mano. Mas até que não é tão complicado não, velho. Eu achei que ia ser mais difícil. E, galera, olha só, mano. O problema é que isso aqui ficou meio escurinho, tá ligado? Eu tava precisando colocar o quê? Uns carpete aqui no chão com um glowstone. Talvez aqui no lugar dessa obsidiana, né? Ia ficar legalzinho. E, mano, eu tava dando uma olhada. Eu acho que seria melhor a gente fechar essa parada aqui, mano. Não sei se eu vou deixar assim, velho. Eu acho que assim não, mano. Fica zoado. E, galera, olha só, mano, o que eu tava fazendo aqui. Eu vou fazer um círculo. Eu já tava até medindo aqui as proporções, olha só, a gente vem aqui na diagonal. Deixa eu quebrar isso aqui pra não se perder. A gente coloca dois aqui, coloca dois, dois, três, quatro. Tá, deixa eu tentar fazer do outro lado também. Vem aqui na diagonal. Pera aí, quantos blocos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Beleza, faz aqui. Dois, dois, três, quatro. Isso mesmo, produção? Sim. Tá, galera, nesse cantinho aqui, mano, eu queria fazer o seguinte, eu vou decorar porque como os peleiros vão nascer aqui, né, quando eu abrir a ilha, eu quero que eles tenham, tipo, uma visãozinha mó bonitinha, tá ligado? Tipo, como se fosse um spawnzinho de servidor, entendeu? Tipo, um mini spawn. Aí vem aqui, tem as decoraçãozinhas com umas árvores, com umas cachoeirinhas de água, né, umas fontes e tudo mais. Aí tem as farms, mano, nossa, que da hora, isso aqui tá ficando muito massa, velho. Galera, lembrando, mano, que a gente não tá
no nível máximo de ilha, velho. Se eu vim aqui, ó, o upgrade de tamanho, a gente tá no level 2, mano. 150 por 150. A gente vai ter que upar isso aqui também, ó. 250. Aí eu vou poder fazer umas ilhas um pouquinho mais pequenas aqui fora, tá ligado? Pra colocar outras coisas, farm de mob, essas coisas, mano. Nossa, fica um negócio muito massa, velho. Mano, olha isso aqui, velho. Eu tenho muita coisa desse baú. Vou ter que tirar daqui, mano. Vixe, Maria. Ah, velho. Vou ter que fazer um armazenamento de baú, velho. Urgente, galera. E eu tava precisando em algum lugar, alguma casinha, entendeu? Fazer alguma casinha aqui no mapa. Talvez eu faça essa casinha aqui, ó. Aí eu faço como se fosse um pierzinho aqui indo pro lago. Nossa, vai ficar um negócio bonito. Eu acho que vou fazer aqui mesmo, velho. Mano, olha só o que minha namorada faz aqui, velho. Eita, pega. Vou deixar aí, senão, sei lá. Senão eu apanho. Graças a Deus. Cara, isso aqui vai ficar muito massa com um bloco de ferro, velho. Eu vou fechar essa bagaça com um bloco de ferro, mano. Deixa eu ver se eu tenho mais jogado por aqui. Tomara que eu tenha, velho. Olha, galera, achei bastante bloco de ferro aqui nos meus baús, velho. Nossa senhora. Pior que é uma grana, tá ligado? Que isso aqui dá uma mó grana, esses blocos de ferro, e tá lá parado. Mas vou usar aqui na construção, que aí fica mais bonito. Mano, do nada. Do nada o maluco me aparece aqui, velho. Deve ter desespawnado aqui. Olha aí. Faz uma semana que não entro, velho. O maluco deve ter spawnado aqui, velho. Tá, galera, a parada é o seguinte. Como esse spawn aqui eu quero fazer uma parada bem mais bonitinha, eu acho que daqui pra lá eu vou fazer... Cadê? Deixa eu pegar aqui, ó. Daqui pra cá eu vou fazer uma estradinha meio bonitinha. E daqui pra cá eu faço assim, tá ligado? Desgramado, me dá as key aí, velho. É nóis. Ah, pode ficar aqui olhando agora, mano. É nóis. Agora eu desço e ficar olhando. Beleza, galera, olha só como tá ficando isso aqui. Olha, eu tô curtindo demais como tá ficando, velho. O final, galera, mas eu não tô falando muita coisa aqui, porque eu só tô jogando mesmo e conversando aqui com o chat, né, mano? Trocando uma ideia com o pessoal aqui. Beleza, galera, aqui eu tava precisando fazer uns laguinhos, mano. Só que eu tive uma ideia, já que a gente pode ter o schematic aqui, mano. A gente pode pegar uma árvore da internet e colocar aqui, velho. Nossa, vai ser fácil de construir, tá ligado? Ah, galera, nem mostrei pra vocês, mas ontem à noite eu andei dando uma fechada aqui, olha só. Isso aqui deu muito trabalho. Nossa, não cresce grama aqui, velho. Que da hora, não cresce grama na escuridão. Então, galera, eu tava dando uma olhada na internet pra ver se eu acho umas árvores. Eu achei um mapa, só que, não sei, não me agradou muito os pinheiros lá, não, velho. Aí eu lembrei de uma coisa, galera. É, já que a gente pode voar, eu sei fazer uns tipos de pinheiro muito da hora, velho. Só preciso ver aonde que tá umas madeiras. Tem umas madeiras de pinheiro que tá jogada aí no mapa, que eu não sei aonde, velho. Ok, galera, a gente só precisa das folhas agora, mano. Eu vou fazer o seguinte, deixa eu pegar aqui meu baú de novo. Cara, só falar pra vocês, eu tô curtindo demais jogar isso aqui, velho. Nossa senhora, tá muito divertido. Sério mesmo, galera, o servidor tá ficando lotado o dia inteiro. Olha só, a gente tem 180 vagas e agora tá 175 jogadores online. Quando é final de semana, então, galera, o bagulho lota, tá ligado? É, a gente vai tentar resolver isso aí, a gente vai tentar abrir mais vagas com o longo do tempo aí, né? Só que, velho, se você tiver a oportunidade, tenta entrar aqui de manhã, na hora que tem menos player, ou mais de noitinha, mano, porque esse servidor aqui tá muito divertido, velho. Ok, galera, eu quero fazer esse pinheiro aqui com dois tipos de folha, mano, pra gente dar uma diferenciada, porque esse aqui já tá muito verde isso aqui. Beleza, eu vou contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, vamos fazer só essa parte aqui então. A gente sobe aqui, ó, aprende, hein, mano. E nenhum canal do YouTube ensinou a fazer uns pinheiros top desse aqui. Então, ó, presta atenção, mano. Vamos fazer um pinheirão aqui, vai. Beleza, aqui a gente sobe, ó. A gente sobe aqui e tal. Tá pronto, galera. Mentira, não é só esse aqui, não. Calma, calma. Ó, a gente coloca dois aqui, pula dois. E aí, galera, o que vocês acharam? Olha só, ficou um pinheiro de respeito isso aqui, hein? Ficou de respeito o negócio. Mano, a gente só precisa agora melhorar a raiz aqui, mano. Porque um pinheiro não é retão assim, tá ligado? Beautiful. Tá, galera, eu acho... Eu acho que não ficou muito bom isso aqui não, na verdade. Na verdade, a árvore ficou bonita em si, mas eu acho que ela ficaria melhor aqui pro lado de fora, né, mano? A gente devia usar esse espaço pra fazer outra coisa. Que merda, velho. Acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou... quebrar isso aqui. Very next evening. Beleza, galera. Olha só, mano. Fiz aqui uma fontezinha de água e ficou muito bonitinho. Por quê? Eu tenho o Battle Folhagem aqui. Eu tinha esquecido que fica com esses matinhos, velho. Olha que bonitinho isso aqui, mano. Ficou lindo, lindo. Vou fazer agora... Vou ter que fazer o seguinte, mano. Vou colocar aqui a fonte nos quatro lados e eu já volto com vocês, mano. Porque eu tô gravando, tô com medo do HD lotar aqui. Nossa senhora. 8:01 PM. Galera, terminei de fazer esse lobbyzinho aqui, mano. Onde que vai ficar o spawn da nossa ilha. E ficou muito lindo, gente. Olha só, vou mostrar aqui pra vocês. Eu coloquei aqui a fonte.
Coloquei água em todas as fontes, galera. Ficou muito massa. Coloquei algumas graminhas aqui também com o Bonimil. Gente, isso aqui ficou incrível, velho. Ficou incrível. Só tá faltando mesmo algumas árvores agora pro lado de fora. Mas isso eu vou deixar pra fazer, galera, no próximo episódio. Porque realmente eu tô há 2 dias construindo isso aqui, velho. Só pra vocês terem noção, eu fiz isso aqui baixo, galera. Eu tive que refazer, velho. Eu tive que refazer porque... Aí, pessoal, meu, isso aqui tá... Tá mais claro ali, velho. What the fuck? Tá batendo o reflexo da lâmpada ali, velho. E eu acho que isso aqui ficou bem legal. Vamos dar a barra isgo. Isgo. Escreve certo, maldito. Olha que da hora, velho. Agora toda vez que eu vim na minha ilha, galera, vou ter um lugarzinho bonito. Lembrando, galera, que eu ainda quero fazer um lagozinho aqui, velho. Aí eu faço uma casinha, né, aqui, ó. Eu faço um pierzinho bem pequenininho. Só pra gente guardar nossos itens, né, velho. E aqui pro lado de fora a gente tenta fazer outras coisinhas, né, farm... Parada 4 aí. Ah, eu nem mostrei pra vocês, mano. Tô colocando vidro aqui na farm, galera. Porque tá dropando muito cacto pro lado de fora, velho. Bom, galera, mas esse vídeo vai... Eita, pega! What the fuck? Do nada. Deve ter dado aquele bug do bloco invisível, mano. Agora que eu vi. Mas, enfim, galera, esse vídeo já ficou por aqui. Se você gostou, velho, deixa seu like aí. Apoia com seu like e comenta, mano. O que, que você achou dessa construção? Porque ainda tem muita coisa que a gente pode fazer aqui, velho. Muita coisa, galera. Muita. Muita mesmo. Você não tem noção, velho. Isso aqui é Void. Dá pra construir o que tu quiser aqui, velho. Então, galera, deixa seu like. Eu vou indo nessa. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço. Falou. Fui.